todo cheio de pó aqui dentro. Se não for o garimpeiro, ele vai usar a zóia aonde? Porque eles não vêm fazer o serviço que nós fazemos. Pular madrugada num poço cheio de água. Não vem cortar uma raiz para saber o preço que vale o ouro. Não tem aqui, não tem gerações aqui de emprego aqui, firma uma boa para emprego aqui dentro desse Parazão. Só tem com o quê? Que o Pará é uma região rica, fartura. Viu? Esses ouro que eles ganham lá fora, medalha e tudo, sai da onde? Sai das nossas costas. Sou bandido, né? Se nós roubar, vamos preso. Se vamos trabalhar, vamos preso, o que nós vamos fazer da vida? Não? Tem que ser tudo na ética, caminho certo e honesto. Nós negamos, nós pegamos uma boca aqui com a vida. Nós trabalhamos a hoje. Carote, né? Aham, tá beleza.